Estima-se que, por minuto, o mercado mundial produza perto de 11 milhões de cigarros para dar resposta ao consumo de cerca de 4,5 trilhões de cigarros em todo o mundo. Em Portugal são vendidos 1.000 milhões de cigarros por mês e, assumindo-se que 30% das beatas destes cigarros vão parar ao chão, significa que teremos, a cada minuto, mais 7 mil beatas nas ruas portuguesas. Até há pouco tempo, provas não publicadas e pesquisas de campo sugeriam que as beatas de cigarros estavam entre os itens de lixo mais comuns encontrados nas praias europeias, especialmente nas praias do Mediterrâneo. Atualmente, sabe-se que, seguramente, as beatas de cigarro são o resíduo que podemos encontrar em maior quantidade nas nossas praias. As micropartículas, assim como os metais pesados existentes nas beatas, tendem a entrar num ciclo que afeta todo o ecossistema. Terra, mar, ar e, naturalmente, os animais e os seres humanos. Mas, se no inverno poucas pessoas frequentam as nossas praias, de onde vem a enorme quantidade de beatas de cigarro que ali podemos encontrar? Nós temos feito imensas recolhas, recolhas mesmo em que calçamos as luvas, agarramos em sacos e vamos apanhar beatas de cigarro para qualquer lugar. E queríamos perceber realmente, ok, o que é isto da beata de cigarro? E houve coisas assustadoras, como a beata de cigarro não se decompõe na totalidade, ao contrário do que todas as pessoas pensam, pode largar até 5 mil substâncias tóxicas no ambiente e a rapidez com que o faz. Depende se está perto do ciclo da água ou não está, porque a partir do momento em que a beata entra no ciclo da água, decompõe-se muito mais rapidamente, contamina muito mais rapidamente, e se não for travada, esse processo não for travado em algum momento, o que acontece é que ela vai se decompondo até microplásticos. Microplásticos esses que já, hoje em dia não há muito a fazer. Em relação aos microplásticos, mais uma vez, tem a ver com educação, comunicação. É antes de qualquer plástico ou qualquer resíduo se tornar em microplástico que nós temos que intervir. A partir do momento em que está um microplástico, já está na água, é fácil ir para as sarjetas, é fácil entupir canos, é fácil ir parar ao mar com mais rapidez. Para ir parar ao mar passa pelos nossos rios, passa pelos nossos campos, passa... E o que acontece? Uma vez que chega ao mar é facilmente comida por qualquer peixe e pronto, é fácil entrar no nosso sistema. Que medidas podem ser tomadas para reduzir a quantidade de beatas de cigarro que sistematicamente são lançadas ao chão? Quando pensamos nas beatas de cigarro na praia, o que podemos fazer em relação a essas beatas de cigarro que vão chegando do mar e da terra, a primeira coisa que temos que pensar é em educação. Sem educar não há recolha, sem recolha não há reciclagem. Mas o primeiro passo é sempre educação. Como educar e dar, juntamente com a educação, um suporte aos fumadores que queiram ser fumadores responsáveis ao recolher as suas beatas de cigarro de forma seletiva. Com a implementação de medidas estruturais associadas à educação ambiental e uma educação para a cidadania, estaremos a caminhar rumo a uma solução para o problema das beatas de cigarro na via pública e praias portuguesas.